Você me fez uma pergunta sobre o desejo. You posed a question about the desire, E sobre essa relação com realização e conquista. and about the relation with accomplishment and conquer. Aqui é ser, Here is being, não é realizar ou conquistar. and not accomplishing or conquering. Realizar ou conquistar To accomplish or to conquer é ser, something is being. sem ser, Without being, realizar e conquistar achieving and conquering, é só